bem. O dia de hoje começa com muitos eventos. Vocês vão me ver primeiro indo para um evento da Estrela. Agora sou embaixadora da Estrela. E eles têm um aplicativo muito legal, de verdade. E você acompanha o crescimento do seu filho, carteira de vacina, documento do seu filho. E tem um monte de reportagem, de dicas sobre desenvolvimento, especialmente do seu filho. E depois eu vim aqui para Kiabi, que tem uma loja em Ibirapuera e vai lançar uma loja na Net Plaza. E eu vou mostrar tudo para vocês. Bom dia! Estão vendo com a mesma blusa do vídeo de ontem, que eu fui pra Curitiba, que foi antes de ontem. Minha irmã falou que nesse look ia ficar bom pro evento de hoje, ó. E a Beto me dançando. Hoje eu tenho dois compromissos. Sabe que essa cara de brava? O que a mamãe fez? Conta, pessoal. Ó, ali. Mamãe derrubou. Ah, ó, vai lá. Quem fez isso? Mamãe. Ixi, mamãe está banada. Vamos pra escola? Não. Ah! Quem fez isso? Cheguei no primeiro evento, aqui dentro da Estrela. Olha quem tá aqui. Dá vontade de tudo. Olha que legal isso. Olha aqui dentro, que lindo. Ela precisa morder o azul, ela precisa jogar o azul, ela precisa pisar no azul. E é pelo processo físico, motor e sensorial que essa criança vai desenvolver muitos conceitos que a gente vai usar lá na alfabetização. Vocês viram o vídeo de ontem que eu fui até Curitiba sozinha? E vocês estão vendo todo esse evento, todas as mães de boa, e só eu trago acompanhante. Você acha? E ela fica me xingando o evento inteiro. Não, é com muito vergonha. Quer ter alguém de lado, só eu trago alguém. Só eu trago alguém, é muito bom. Todo mundo vem normal, trabalho, tem que vir aqui. Mas eu trago, eu falo que é minha assessora. A gente fez esse momento de você interagir. Mas depois que fui destratada naquele evento, é isso? Traumatizei, agora tem que trazer companhia. Olha que delícia isso. Agora gira isso aqui pra você ver o que acontece. Eu fiz um barulhão no meio. Aí, ó. É muito bom, imagina a Bela com isso. É muito legal esse cachorro. Ele é macio. Aí no final a gente ganhou um monte de brinquedinhos pro Bey e pra Bela. Não sei se vocês querem que eu mostre no vídeo de amanhã tudo que eu ganhei da Estrela. Agora a gente vai ter um outro trabalho que vai ser lá no Shopping Ibirapuera. Olha o que a gente descobriu, que legal. Que na sacola tem estampado o nome do meu menino, da menina e do menino. Segundo destino do dia, Shopping Ibirapuera. Chegamos na Kiabi. Olha que coisa linda. Que estiloso. E os preços daqui é uma coisa que é diferente mesmo. Ah, adorei esses moletons aqui, ó, pra viajar e ficar à vontade. Vamos ver, ó. Olha o preço. Promoção em cima do preço, tem 30%. Isso é muito barato mesmo. Olha o preço das camisetas com mais 30%. Mano, isso é tipo muito barato. 35 a calça. Nossa, acabei de pagar 60 naquela do B. Nossa, tem uns macacões muito lindos. Sabe que você coloca e fica arrumada? Ó, aqui é a parte de adolescente. Vamos falar o preço. Olha o preço. Deixa eu ver o provador, que é fofo. Ó, depoimentos de clientes. Todo o meu dinheiro comprando roupa pro Vinícius. E aí, que tá te conquistando? Vai, vamos continuar. Estamos saindo da casa da felicidade para ir para a parte baby. E, ai, que camiseta fofa. E de menina. Olha essa camiseta, que legal, né? É lindo, né? O que tá escrito? Tá escrito esse negócio aí, não posso falar porque é segredo. É tão legal, acho que esse batom vermelho não me caiu bem. Escrevo, quero tirar, acho que eu não gostei, não. Camiseta por 20 reais. A gente tá amando real. Real. A quantidade de opção de calça jeans pra criança. Olha as cores, eu amei, amei, amei essas cores. Esse vestidinho, acho que ele é dupla face, ó. Mas olha assim de couro. Assim de couro preto tá demais. Encontrei uma parte encantadora, que é animal. Um moletom, eu quero levar um boné pra Bela. Olha esse moletom, que coisa linda.
Uau, estas roupas. Sério, tem uma parte aqui do puff, ó, que é meio Disney total. Olha esse pijaminha, gente. Sério, olha essa calça e esta camiseta. Aqui essa parte do puff, eu achei lindo. Que coisa mais maravilhosa essa. Eu achei demais. Esse conjuntinho, pessoal. Que delícia. Tá friozinho, você põe isso e já tá bem arrumado. Olha aqui, tem várias cores. E desde recém-nascido até parece que é uns 2 anos esse, né? O terceiro item é de graça. Você compra 3, aí isso sai com preço façam as contas. Não, é o seguinte, são roupas muito fofas. Sempre quando a gente vê um monte de gente nos Estados Unidos postando aquele bando de loja, a gente fala, por que não tem uma loja dessa no Brasil? Por que lá é tudo barato? Venham, vem, se você tiver a oportunidade de vir aí pra São Paulo, de passar nessa loja, meia calça de estrela. Ah, olha as cores de meia calça, eu amo essa cor de rosa. É verdade, os preços são muito bons e tem um monte de promoção que a gente vê, assim, tipo, você compra 3, um toma sai de graça, tem 30%. Calça de moletom pro Baby Vini, R$35. Calça pra criança grande, R$35. E é tudo bonitinho, sabe? Essas coisinhas que a gente fala, ai, que fofura. Fala, Samia, não é camiseta fina, você vai lavar e acabou. Não, cara. Eu quero ter um neném. Dá vontade de ter neném. A gente não precisa nem fazer muita propaganda, porque ela se faz por si só, são roupas muito boas. E é o que a gente tá precisando no Brasil. A gente tem a roupa, assim, de departamento que era muito barata, mas que também a qualidade era muito baixa. Ou que tinha a roupa também que cada peça, que é onde eu comprava pra Bela, era muito caríssima. E criança perde muito rápido, então você ficava um pouco assim. Então aqui, é sério, olha que fofo. Mas você só tá na parte dos bebezinhos, que tá acontecendo? Eu vou ter um neném, eu posso ter um neném? É pra emanar. Eu amei este céu. Mas eu vim falar pra vocês que a ideia deles é que assim, você venha pra cá e compre pra sua família inteira. Então se sua prima tá grávida, você vai conseguir roupa de gestante pra sua prima. Então, seu tio é obeso, tem roupa plus size, assim, roupa bem grande e igual das outras. Não é que vai ter roupa específica plus size, vai ter roupa de modinha plus size também, entendeu? Eles querem que todo mundo saia com roupa bacana daqui. Tô apaixonada, eles têm um negócio diferente, você se apaixona. Você quer viver aqui, você quer ser consumidor, você quer ter o cartão fidelidade, você quer fazer um puxadinho e morar aqui. Eu amo esse estilinho assim, bem arrumadinho, né, assim, listrinha e tal, pro B. Olha o preço, 28, ela tem mais 30% de desconto. Mano, vocês são gestante, olha o valor, gente. Não é normal, né? Aqui plus size, olha as roupas que descoladas. Preço da sapatilha. Este maiô, meu senhor. Essa cor. Nossa, olha o preço. Essa calça de um mês. É para a pessoa de um mês de vida andar com uma calça estilosa. Nós estamos naquela farofada, que acompanha o canal faz tempo e conhece. A gente senta na loja, começa a escolher roupa tranquilamente, ó. Numa indagação aqui, não tem problema que é tudo de mimal. Ela gosta de mimal, vamos comprar tudo de mimal. Não tem problema. Pijama mimal, calcinha mimal, meia mimal. Eu quero saber se alguém aí passou a falar mimal depois que a Bela lançou essa moda. Muita gente me escreve no Instagram. É mimal. Meu, vocês vão amar o que eu tô escrevendo pra Bela. Pirem, ela vai enlouquecer. Mas se vocês querem que eu faça um vídeo só com a reação deles recebendo, porque eles vão pirar. Da Bela tem tudo que ela gosta e o bebê tem tudo que ele gosta. Vai ser demais. Me inscrevam se vocês querem que aí eu faça um vídeo a mais pra vocês. Gente, eu amei esse tênis. Muito maneiro. Tênis maneiro. Achei muito lindo esse tênis. Turma, olha a cor dessas camisetas. Sabe quanto que elas custam? R$11 com desconto. Qualidade, a gente tá impressionada. Olha aqui, eu e a Samia duas doidas caçando camiseta pros nossos meninos. A situação é da Samia. A situação. Não, eu e a Samia, a gente tá passando mal. Fala, tá chateada, tanto que tá comprando. Eu fico passando mal, eu não compro comida, fico comendo arroz, feijão pra comprar camiseta. Mas eu compro arroz e feijão, não é porque eu não tenho, porque eu quero economizar. Nossa, minha muita realidade. Eu compro comida, compro arroz e feijão pra comprar camiseta. É realidade, não é? Vamos pedir que a gente é milionária. Falando assim, ai, meu, eu não tenho dinheiro pra ficar viajando igual você. Eu falei, só que você tem dinheiro pra ir no japonês, num restaurante. É. Compra arroz. Uma delícia, uma delícia. Molinho, é uma delícia. Não existe comida melhor que isso. Aí você viaja. Nossa, meu, essa já é. Não, tá embaçado. Só quero abraçar, não sabe como. Vai. Eu? Não.
o melhor ângulo. Qual que é? O melhor de todos. E o outro ângulo? Eu não sei se essas coisas. Você não tem que entender tudo, né? Você vai fazer muito vídeo, porque eu já assisti todo dia. Posso falar com você? Gente, esse é o Diego, ele aqui daqui é a Bim. Ele me achou nas redes sociais, ele foi procurar qual é a pessoa mais top da internet. Ele chegou até mim. Cheguei, muito feliz. E a gente tá junto desde então. Agora fala sério. Tá, por isso vai acontecer. Ainda você é mais top, ainda a gente vai ficar junto. Não, agora fala sério da loja que vai. Boa tarde, seguidores, Luciano. Sobrenome dos seus próximos vídeos. Diego me chamou aqui pra poder falar pra vocês da loja, pra apresentar. Tem uma nova loja que vai inaugurar dia 10 de outubro no West Plaza. Então, pra quem é da Zona Sul, vem aqui de Bira. Pra quem é lá da Zona Oeste, vai pro West Plaza. Dia 10 vai ter essa inauguração. E até dia 14 de outubro tem 30% de desconto nas peças infantis, kids. Júnior, de 0 a 16 anos aqui a Bira, 30% em todas as peças, aproveita aí. E dia 13 vai ter o super festa de inauguração com a Ana Cardoso, parceira Coleia e Evelyn Reis. Isso aí, as mamães maravilhosas que seguem a Tatá. Vamos lá. Mais Plaza, tô esperando vocês lá. Se vocês quiserem que eu vá nessa festa, escrevam aqui embaixo que aí eu vou. Isso aí, tem que pedir, hein? Bastante. Pedir bastante. E aí a gente leva a Tatá também. É. Então é isso, porta. Cheguei em casa. Não! É presente surpresa, calma! Mãe, eu vou me ouvir. Eu agora vou filmar a reação deles ganhando tudo. Então o vídeo de amanhã, tô cheia de presentes. Tem um monte de coisas, os brinquedos da estrela que vocês viram no evento de hoje. Todas as coisas daqui a Bi. Eu devo perceber que ela já amou. Né, filha? Você vai ver. É meu? Cadê o seu? É meu! Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo de hoje, deixem muito like. Que talvez, dependendo se esse vídeo tiver muito like, eu solto o vídeo da surpresa, da reação deles com as compras de hoje, com os brinquedos, hoje mesmo. Então, compartilha o nosso canal se você gosta. Muitos beijos e até amanhã.